Nessa última apresentação musical deste quarto concurso oficial de bandas e fanfarras de Santos, a grande responsável por esse evento, a banda que sonha e realiza, a banda que acredita que hoje é a semente do amanhã. Com vocês, Banda Família do Bem!
Oi, gente, muito boa tarde a todos. Vou ser curto, porque é o primeiro ano que eu venho aqui, eu agora preferi algumas palavras. Eu agradecer a todo mundo aqui, a todo o apoio que tivemos aqui do pessoal da organização. Esse ano tivemos o Storch na frente da coordenação, um novo pessoal que se aprumou, o nosso padrinho Banha, né? Que não deixa a gente na mão, nosso padrinho que está sempre aí dando essa força com a gente, com a verba parlamentar. Enfim, eu quis proferir umas palavras nessa data, porque virtude de uma grande amiga nossa, que era para estar aqui junto com a gente, ela está todos os anos aqui como jurada, e esse ano, por motivo bem delicado, ela não pôde estar com a gente. Mas eu trouxe três meninas dela aqui, que é a Alessandra Paluzzi, e eu vim mostrar para você, Alessandra, que todo mundo aqui está mandando uma energia para você, Alessandra. Você é coreógrafa aqui da banda de Cubatão, as meninas estão aqui para falar para você. Nós estamos junto contigo, tá bom, Ale? Quebrando a família do bem. Valeu, obrigado, gente. Agora vamos sair. Vamos lá, esse aí é o nosso amigo Augusto, que também abrilhando ainda mais a família do bem, uma homenagem justa nessa final de apresentação. Mandar energias positivas. E vamos lá, vamos dar continuidade. Família do bem para vocês.